Boa noite a todos e todas. Esse é o 17º Encontro Nacional ABET e essa é a mesa redonda 31, os impactos da reforma trabalhista e da pandemia da COVID-19 nas negociações coletivas no Brasil. Espero que todos e todas aproveitem. Patrícia, você gostaria de dar uma palavrinha antes de eu iniciar? Eu gostaria, gente, boa noite a todos e todas. Essa é uma mesa, né, com vários colegas da REMIR, e eu então gostaria de, né, começar, antes de passar a palavra para a Ana, para nós falarmos, né, da Ana Mãe, que foi uma colega muito próxima de todos nós. Uma guerreira, uma pesquisadora, né, do trabalho, do sindicalismo. Então, com emoção, né, e com muito respeito, que a gente, né, que essa mesa seja, né, uma forma de dizer Ana Mãe presente. É mais uma palavrinha nesse sentido. Obrigada, Bom, Paulinha. obrigada a você, Patrícia. Dito isso, eu gostaria de dar início, então, à nossa mesa, né, de número 31, chamada Os Impactos da Reforma Trabalhista da Pandemia de Covid-19 nas negociações coletivas no Brasil. Para fins de acessibilidade, eu gostaria de começar dizendo que eu me chamo Ana Paula, sou uma mulher branca, né, de meia idade, tenho 1,54 m, cabelo louro, castanho claro. Gostaria também de agradecer a todos e todas que estão diretamente e indiretamente envolvidos na preparação do encontro da ABET, né? Na pessoa da Patrícia Tropi, é claro que está aqui com a gente. Também queria agradecer a Paula, ao Pedro e ao Igor, que estão nos ajudando hoje na realização dessa mesa. E, por fim, dar as boas-vindas a todos e todas que estão aqui para participar da mesa com a gente. Sobre a mesa, queria fazer uma brevíssima introdução e apresentação daqueles que vão falar para a gente hoje, né? Essa mesa, ela surge, então, de uma iniciativa de tentar dar publicidade, né, ao resultado de pesquisas que vêm sendo realizadas, tanto no que diz respeito aos impactos da reforma trabalhista sobre a negociação coletiva, quanto dos efeitos da própria pandemia sobre as negociações, né? É amplamente reconhecido pelo campo crítico que a reforma trabalhista buscou desconstruir os espaços de negociação, né, e de ação das instituições, mediante a permissão de que vários aspectos das relações de trabalho passassem a ser negociados diretamente com as empresas ou individualmente pelo empregado com seu empregador, né? E esse difícil contexto foi reforçado pela pandemia, que colocou as negociações coletivas num outro patamar. Pois frente à elevação do desemprego e das inseguranças, né, a proporção substancial dos instrumentos coletivos não está sequer conseguindo repor a inflação do período anterior. E muitos sindicatos estão sendo obrigados a abrir mão de direitos contratuais, né, arduamente conquistados. Mesmo sendo muito difícil a gente isolar os efeitos, seja da reforma, seja da crise econômica, seja da pandemia, sobre as negociações, é inegável que nós precisamos cada vez mais estudar e analisar as negociações coletivas. Então, essa mesa se propõe a fazer uma reflexão nesta direção, né? Para isso, a gente vai contar na sequência com falas, primeiro da Marilene Teixeira, né? Pesquisadora do CESIT, professora colaboradora dos programas de pós-graduação do IFIX e do IENA Unicamp e assessora sindical. A Mari vai apresentar o resultado de uma pesquisa realizada no âmbito da REMIR, que foi desenvolvida pelo CESIT em parceria com o DIESE, né, que trata dos impactos da reforma sobre a negociação coletiva. Acho que todos aqui sabem, mas digo, né, de pronto, que os resultados dessa pesquisa também estão disponíveis no livro O Trabalho Pós-Reforma Trabalhista, no volume 2, né, esse livro está disponível para baixar o PDF completo do livro no site do CESIT. Na sequência, portanto, então, depois da Marilane, a gente escuta a Patrícia Pelletieri,
diretora técnica adjunta do GIESE, que nos dará um panorama das negociações nos últimos 10 anos, com destaque para esse período 2018, 2019, 2020, pegando aí o período da pandemia, né? Por fim, Adalberto Cardoso, professor associado do Instituto de Estudos Sociais e Políticos da UERJ, que vai apresentar os resultados de uma pesquisa que foi por ele elaborada para a OIT sobre as negociações coletivas na pandemia. Cada um, portanto, tem 15 minutos de fala e, na sequência, a gente abre para as questões via chat ou então via microfone. Eu pediria aqui para aqueles que gostam de fazer perguntas enormes, assim, que façam pelo microfone, para a gente não ter que ficar lendo o chat, assim, porque às vezes a gente não dá a entonação correta e a pergunta não fica legal, bom? Então, Mari, a palavra está contigo, querida. Eu aviso quando faltar 3 minutinhos, tá bom? Ok. Bom, então, boa noite a todas, boa noite a todos. Um agradecimento especial à Beth, cuida da Patrícia. Temos a honra de tê-la aqui nessa mesa. Quero agradecer a Paulinha, né, Ana Paula Colombo, pela coordenação da mesa. Cumprimentar os meus parceiros de mesa, a Patrícia e o Adalberto, e a todas as demais pessoas aqui presentes. E também, assim como a Patrícia, quero prestar minha homenagem à Ana Carla. Tive a oportunidade de conviver com ela durante um tempo no Instituto de Economia, quando eu fazia as disciplinas de mestrado, de doutorado, e ela de mestrado. Dividimos muitas alegrias, muitas tristezas. Foi um período muito importante, né, na vida de nós, de todos nós, né, passamos por isso, e foi muito bom ter compartilhado isso com a Ana Carla. Ela era, além de tudo, era gaúcha e era do mesmo bairro onde eu nasci. Então, fizemos economia também, assim como ela é bem mais jovem do que eu, é claro, mas foi uma experiência muito boa e eu tenho um apreço muito grande pela Ana Carla. Era uma pessoa de uma força inexplicável, de uma sabedoria e de uma capacidade de lidar com a situação que ela estava vivenciando sem nunca perder a ternura, sem nunca perder a coragem, né? Então, ela vai fazer muita falta para todos nós, não tenho dúvida nenhuma. E ontem, à noite e hoje, está sendo um dia muito triste, porque nós não temos mais Ana Carla conosco. Então, minha homenagem a ela também. E, bom, eu sou branca, olhos e cabelos castanhos, também de meia idade, uso óculos. E vamos lá, então. Como a Paulinha já adiantou, né, a minha apresentação vai se concentrar basicamente nos resultados do volume 2 do livro de balanço da reforma trabalhista, o volume que trata das negociações coletivas pós-reforma trabalhista. O livro, com os dois volumes, foi publicado recentemente, né? Ou seja, ele está disponível desde o final de junho para o acesso, tanto pela Remir quanto pelo Cesit. Esse trabalho de pesquisa que nós realizamos em parceria com o DIESE e com a Federal do Espírito Santo, com a Paulinha, e mais os pesquisadores e pesquisadoras e professores do Cesit, a Paulinha também é do Cesit, né? Além de ser professora da Federal do Espírito Santo, e foi um trabalho muito importante, porque nós colocamos o desafio de olhar 16 temas da reforma trabalhista a partir dos resultados da negociação coletiva, né? Tivemos que desenvolver uma metodologia. Essa metodologia foi possível graças a uma parceria que nós fizemos com o DIESE, né? A Patrícia foi a pessoa que intermediou essa relação, e por meio de uma análise comparativa, né, dos instrumentos coletivos para o período 2016 e 2019, buscávamos identificar como as relações de trabalho, né, a reforma trabalhista se refletiam nos conteúdos negociados pelos sindicatos, pelas categorias profissionais. Então, nós analisamos 16 temas, sendo que a maior parte deles foram contemplados na reforma trabalhista. Introduzimos um outro tema que, embora não estivesse diretamente vinculado à reforma trabalhista, mas sofria os impactos da reforma trabalhista na medida em que, ao se
ampliar a possibilidade de prevalecer o negociado sobre o legislado ou os acordos individuais, também se refletiriam em outros temas, né? Os temas foram organizados basicamente em quatro blocos, né? As formas de contratação, organização do tempo de trabalho, remuneração e relações sindicais. Esse trabalho contou, então, com uma equipe grande, né, de pesquisadores e pesquisadoras do CESIT e também com a contribuição de alguns pesquisadores e pesquisadoras do DIESE. Né? Nós partimos da seguinte premissa. Inclusive, a síntese que eu estou apresentando, ela é resultado do texto, né, que abre esse volume escrito pela Ana Paula Colombi, pela Patrícia Pelatieri e por mim. Nós tivemos um esforço de organizar e sistematizar o resultado de 16 pesquisas que foram desenvolvidas, né, 16 temas, em que diferentes pesquisadores abordaram e, vamos dizer, a partir das análises dos instrumentos coletivos. Bom, nós partimos da premissa de que a relevância da negociação coletiva no Brasil, ela ganha peso a partir dos anos 80. Então, ou seja, a experiência brasileira de negociação coletiva é relativamente recente. Que o nosso sistema de regulação pública reflete o modelo fortemente legislado, tanto que, quando se analisa os instrumentos coletivos, uma boa parte dos temas das cláusulas, eles reproduzem literalmente o que está expresso na lei, com poucos avanços, evidentemente, muitos avanços de temas novos, eles refletem ou determinados momentos conjunturais ou conjunturas mais favoráveis que permitem que haja a possibilidade de integrar outros temas. Mas, no geral, eles reafirmam o que está na legislação. Outro aspecto é que o poder absoluto das empresas de impor regras sobre o uso e a contratação da força de trabalho também coloca, e de certa forma, limites à negociação na medida em que as categorias mais organizadas e estruturadas têm capacidade de negociar condições mais favoráveis, diferente das categorias mais frágeis, mais precárias, né? Que o processo de fragmentação da negociação coletiva nas últimas décadas, decorrente, né, das transformações mais gerais, tanto do ponto de vista das relações de trabalho, da conjuntura mais geral, econômica, globalização, os processos de fragmentação, elas incidiram sobre novas formas de organização do trabalho, novas formas de contratação. E uma primeira constatação importante, né, é de que vários dos aspectos que foram negociados na reforma trabalhista, eles já estavam, vamos dizer, sendo introduzidos, estavam presentes nos instrumentos coletivos desde os anos 90, e que foram sendo progressivamente incorporados em maior ou menor grau, dependendo da capacidade de resistência das próprias instituições, das próprias entidades sindicais, né? A gente pode, pelo menos, destacar três desses aspectos na forma de flexibilização com a introdução da questão da terceirização, que vai ganhando paulatinamente, né, progressivamente espaço nos instrumentos coletivos, vai sendo incorporado, com ressalvas, evidentemente, o tema da PLR, né, da remuneração variável, e o tema do controle sobre o tempo, que é no banco de horas, né, entre outros. Então, só para destacar, três temas que já estavam bastante presentes nos instrumentos coletivos. Então, a reforma trabalhista, ela autoriza vários aspectos da legislação a ser flexibilizados por meio da negociação coletiva ou dos acordos coletivos. São basicamente os seguintes temas: jornada de trabalho, né, a partir dos limites constitucionais, banco de horas, intervalo entre a jornada, plano de cargos e salários, função, representação no local de trabalho, teletrabalho, regime de sobreaviso, trabalho intermitente, remuneração por produtividade, modalidade de regime de jornadas de trabalho, grau de insalubridade, né?
e prorrogação da jornada de trabalho em locais insalubres, além do tema do PLR. Ou seja, esses temas foram autorizados pela reforma trabalhista a serem objeto de negociação de flexibilização por meio da dos instrumentos coletivos. O que é importante destacar isso? Porque vários temas que necessariamente não estavam autorizados a serem negociados por meio dos instrumentos coletivos aparecem, né, na pesquisa, assim como esses temas que estão autorizados por meio da reforma trabalhista. A nossa pergunta é em que medida o sindicalismo, ou seja, os sindicatos, nos processos de negociação coletiva, têm representado um locus de resistência aos avanços da reforma trabalhista. Ele desenvolveu uma metodologia tentando captar, né, esses processos, olhando, comparando os instrumentos coletivos a partir de uma amostra, né, de mais ou menos 13 mil instrumentos coletivos distribuídos entre acordos e convenções para o ano de 2016 e 2019, organizados por temas, analisando, então, os conteúdos dessas cláusulas em 2019 na comparação com 2016. Ou seja, se eles aparecem em 2016 e retomam em 2019, se há mudanças em relação a aos conteúdos, se eles aparecem em 2016 e não aparecem novamente em 2019, isso são temas novos que aparecem basicamente a partir de 2019 no contexto da reforma, depois da reforma trabalhista. Então, a gente organizou sobre vários aspectos, né? Os temas que passaram a ser mais negociados, temas que apresentaram baixa incidência, os temas que apresentaram maior incidência da negociação. Então, entre os temas que passaram a ser mais negociados, aparece a jornada 12x36, que a partir da reforma trabalhista se expande, se estende para todos os setores econômicos, né, e não mais circunscrito a determinadas ocupações, a intrajornada, né, com a redução do intervalo do almoço e a eliminação do adicional das horas suprimidas. Isso já estava presente, só que o horário suprimido, a empresa tinha que pagar o adicional 50%, e isso foi eliminado pela reforma trabalhista. A questão da homologação, que afasta os sindicatos, né, afasta os trabalhadores, vamos dizer, tira a obrigatoriedade que a homologação seja realizada no âmbito do sindicato, e o teletrabalho, que amplia principalmente a partir da pandemia, uma vez que na reforma trabalhista ele amplia a possibilidade da contratação do teletrabalho por meio de acordo individual e também flexibiliza em relação à questão da extensão da jornada de trabalho. Aparecem também temas com baixa incidência. O teletrabalho, que na verdade volta a ganhar incidência a partir de 2020, então é importante, nós estamos olhando até 2019, então nós não estamos medindo os impactos de 2020, né, que alteraram bastante determinados temas na negociação coletiva por conta justamente da Covid. Um outro com baixa incidência é a presença do trabalho autônomo, embora ele não tivesse previsão legal, né, do ponto de vista da reforma trabalhista, de ser negociado podendo ser negociado por meio dos instrumentos coletivos, mas ele aparece, e aparece de forma, seja para regular, seja para estabelecer algumas regras, seja para definir se tem ou não tem acesso a benefícios. No geral, não aparece como uma medida que impede a presença do contrato autônomo. Da mesma forma, o tema também... É o tempo parcial, que já tinha previsão legal e também não tem. É um tema que não necessariamente estava autorizado negociar na negociação no instrumento coletivo. O tema do tempo parcial, ele aparece, mas com pouca frequência, e normalmente ele aparece num conjunto de outras cláusulas que se referem às formas de contratação. Então, aparece junto com o contrato intermitente, com terceirizado, às vezes até com jornada 12x36, o tempo parcial.
ele aparece num conjunto, ou seja, muitas vezes estabelecendo formas de como deve ser aplicado, sem necessariamente estabelecer limites ou impor restrições à sua adoção. Muito pelo contrário. No geral, você tem um conjunto de temas que reitera o que está na lei, que é o caso do tempo parcial, o contrato intermitente, o autônomo. Em alguma medida, alguns, inclusive, com negociação com próprios setores empregadores, estabelecem regras em relação à adoção, desde que a empresa seja sócia do sindicato empregador, por exemplo, ou se não for sócia, ela tem que pagar uma taxa para os sindicatos dos empregadores para poder obter uma autorização para adotar o trabalho em tempo parcial ou trabalho intermitente. OLT tem muito pouca eficácia, praticamente não aparece nos termos que foi aprovado na reforma trabalhista, temas que simplesmente não voltam em 2019, que é o caso das horas em itinere, que era a inclusão, né, do percurso dos trabalhadores no período de trabalho, deslocamento, trabalho, casa. Ele constava, constatamos também, temas que estão presentes com grande incidência e que legitimam o que está na lei, o que representa perda, né, dos direitos do trabalhador, é o caso dos trabalhadores com deficiência, que embora não estivesse presente na reforma trabalhista, mas aparece porque autoriza flexibilizar as regras em relação aos trabalhadores com deficiência, as empresas apoiadas justamente na possibilidade do negociado se sobrepor sobre o legislado. O banco de horas, com compensação para acordo individual, desde que compensado em 6 meses, em alguns casos se busca garantir proteções mínimas. É o caso da jornada 12x36, a intrajornada, trabalho aos domingos, o debate sobre financiamento sindical tem muito peso e muitas, vamos dizer, possibilidades e novas alternativas de sustentação financeira em relação aos sindicatos, quer dizer, buscar, por exemplo, taxar acordos individuais, acordos de PLR, acordos de banco de horas. Você cria uma taxa especial individual cobrada pelo trabalhador como uma forma de compensar a perda de receita, e isso é um processo decrescente, principalmente em relação a banco de horas e PLR. Então, há uma tendência geral que se identificou de que há uma certa legitimação, por meio dos acordos e das convenções coletivas, das práticas de flexibilização que já vinham sendo adotadas. Por isso, talvez, os temas eles tenham ganhado tão pouco destaque, tão pouco relevância na discussão sindical, e muito mais o tema da sustentação financeira, do acesso à justiça do trabalho. Então, para encerrar, sem dúvida nenhuma, a gente está falando de um cenário bastante desafiador para as instituições e para o sindicato, né? Tanto do ponto de vista econômico como do desemprego. Então, esse é o contexto, inclusive, da reforma trabalhista, né? Que aprofunda, né, por meio da reforma, esse processo de flexibilização em relação à jornada, à remuneração e às formas de contratação. A reforma trabalhista, ao legitimar práticas flexibilizadoras, né, em relação de trabalho, ela, de certa forma, reduz também as margens de disputa dos sindicatos em relação a reverter isso por meio da negociação coletiva. O fato desses temas aparecerem na negociação coletiva não é ruim. O problema é quando eles não aparecem. Porque se eles aparecem na negociação coletiva, há pelo menos uma tentativa de negociar condições mais favoráveis. Quando eles simplesmente não aparecem, é porque pode ser que estejam sendo adotados de forma indiscriminada, sem que o sindicato, inclusive, acompanhe esse processo. E, para fechar, acho que a negociação coletiva, ela, sem dúvida nenhuma, segue tendo um peso essencial para a disputa de direitos, né? Então, as possibilidades de resistência frente ao aumento da flexibilização e gestão e controle do trabalho tem que ser feito por meio dos instrumentos coletivos, seja a reforma, seja o acordo coletivo, seja a negociação coletiva. Não me parece que
a reforma trabalhista ela tenha fragilizado desse ponto de vista, ela fragilizou a capacidade de negociar condições mais favoráveis, mas ela não perdeu a negociação coletiva, ainda não perdeu a centralidade em termos de, por exemplo, de abandono da possibilidade de continuar negociando, muito pelo contrário, talvez até com a reforma trabalhista tenha se fortalecido o poder discricionário das empresas de impor na negociação coletiva as regras menos favoráveis, mas não significa um abandono da negociação coletiva, que continua tendo uma centralidade muito grande, sem dúvida nenhuma, porque tem outros aspectos, enfim, de remuneração, que provavelmente não há tempo de discutir, mas que vão ser possivelmente abordados pelas meus parceiros e minha parceira aí, que vai me seguir. Obrigada, Paulinha. Desculpe pelo... Obrigada, Mari. Você pode. Hoje, então agora eu passo a palavra para a Patrícia. Boa noite a todos. Eu quero também aqui cumprimentar e dizer da minha alegria por poder compartilhar essa mesa com a Paula, com a Mari, com a Adalberto, e quero agradecer muito a presença de vocês aqui. Eu sei que foi um dia bastante carregado e essa é a última mesa, então é sempre muito cansativo, né? Mas quero dizer que para nós, né, e para mim, para nós do Diese, e para mim em especial, a participação, a oportunidade de poder dialogar, trazer algumas preocupações, algumas reflexões que a gente vem fazendo dentro do Diese com vocês é de extrema importância. Então, eu quero destacar aqui que as sistematizações que eu vou trazer, elas são frutos do trabalho de uma equipe de pesquisadores e estudiosos da negociação coletiva do Diese, de forma sistemática e organizada em bancos de dados desde dos anos de 1980. Então, já aproveito e convido a todos para, quem não conhece, conhecer. Nós temos uma publicação chamada De Olho nas Negociações, que acompanha em tempo, mais ou menos em tempo real, mas mensalmente, as negociações coletivas e os movimentos grevistas. Estão disponíveis na página do Diese. Quero já aproveitar e fazer o convite para que todos conheçam e acompanhem, nos deem opiniões, sugestões, enfim, nós estamos abertos a ir melhorando cada vez mais. E vou pedir, então, licença para compartilhar alguns gráficos, só para facilitar um pouco a visualização, são muitos números. Posso compartilhar aqui? Vai lá, Patrícia. Estamos vendo já. Né? Será que assim deu certo assim, né? Então, vamos lá. Eu trouxe aqui um primeiro olhar, um acompanhamento dos instrumentos coletivos, né? Aqueles registrados no mediador desde 2009 até 2020. E nós podemos ver que no período de 2012 a 2014, a média de instrumentos coletivos negociados, sejam convenções, sejam acordos, ela ficava na faixa de 37.500 anualmente. 2015 a 2017, nós percebemos uma queda nessas negociações, né? Cai para o patamar de 35 mil, isso tem a ver com a crise econômica, com a desestruturação, com o aprofundamento da desestruturação do mercado de trabalho, perda de postos de trabalho formais. Então, a gente percebe aí uma primeira queda. E o período de 2018 a 2020, então, ao contrário do que a reforma trabalhista
ela anunciava, né? Lembrando lá que a justificativa da reforma era promover a autonomia coletiva da vontade, dar segurança aos resultados dessa pactuação, dessa negociação, o que nós vemos foi um despencar dos acordos e convenções coletivas, dos instrumentos coletivos negociados. Então, a gente tem, de 2017 para 2018, uma queda de 16,8%, e temos aí, então, esse patamar de 29 mil, chegando em 2020 a 27.600 instrumentos negociados. Acho que é importante, só rapidamente, então, lembrar alguns elementos da reforma trabalhista que impactaram diretamente a negociação. A gente faz essa divisão aqui, que é só para organizar um pouco mais, essa alteração da hierarquia das normas que regulam o trabalho, né? A prevalência, então, do negociado sobre o legislado, flexibilizando aí o piso de direitos, como a Mari bem tocou, uma parte significativa da negociação sempre foi muito embasada nesse pilar mínimo, né, de direitos conquistados, e um incentivo aí à promoção da negociação individual de vários itens. Mas talvez, eu queria chamar a atenção aqui, porque nós vamos ver esse impacto nas mesas de negociação, foi algo que trouxe muita dificuldade para as negociações coletivas, foi o fim da outra atividade. Ou seja, a pressão em a negociação estar fechada antes que a outra perdesse a validade, né? Como também a Mari lembrou, os acordos e convenções coletivas, eles versam sobre muitos direitos. Então, a perspectiva de perder esses direitos numa negociação coloca uma tensão e uma pressão na mesa que não é simples, né, para o movimento sindical. Olhando do ponto de vista setorial, nós vemos que a queda das negociações, elas a partir de 2017, né, do final de 2017, ela foi em todos os setores, mais ou menos em torno de 21%, né, no setor rural menos, porque nós temos menos instrumentos de negociação, então tem uma queda menor também. Todos os outros, também nós observamos aí uma queda, inclusive na indústria, que tem o trabalho, é a organização sindical, digamos, mais consolidada, com mais histórico de negociação e de avanços na negociação coletiva. Mas também teve a queda mais ou menos na mesma proporção. Bom, acho que, completando aí o que a gente vê pós-reforma trabalhista, né, de mudanças na negociação coletiva, é importante a gente teve uma novidade em 2018 e 2019, mas mais fortemente em 2018, que foi a bancada patronal trazer uma pauta muito extensa para a mesa de negociação, com destaque aí para a questão do fim da homologação no sindicato, alterações na jornada e parcelamento de férias, né? E então, essa é uma novidade que, não, que passou a aparecer a partir de 2018, né? Ou então, com a reforma trabalhista. Bom, nós fizemos no DIESE um acompanhamento em 2018 e 2019 das mesas de negociação. Para além dos instrumentos pactuados, aqueles que estão firmados lá e depositados no sistema, nós acompanhamos diversas mesas de negociação e tentamos sistematizar, então, essas diferenças no processo negocial.
E o que nós observamos foi que 78,5% das convenções coletivas negociadas em 2018, dessas acompanhadas pelo DIESE, né? Que nós estamos falando aí de 128 processos negociais, mesas de negociação. Nós tivemos 78% tiveram que aceitar ou aceitaram alguma cláusula patronal, que também é um pouco o que a Marilane trouxe ali, que também aparecem nos resultados finais lá dos acordos e convenções coletivas. Então, o que nós vemos é que a função base, né, a função basilar da negociação coletiva, desde lá dos seus, desde sempre, do seu início, ela que é de garantir aí avanços e melhoria das condições de trabalho, de salários, dos trabalhadores, o que estamos vendo é uma certa reversão dessa condição, né? E esse indicador, eu acho que ele é importante porque ele traz justamente essa mudança no poder de negociação dos sindicatos. Os dirigentes sindicais que foram entrevistados, eles relataram que as entidades patronais, elas vinham ameaçando, né, os sindicatos na mesa de negociação, de que aquilo que não fosse negociado na convenção coletiva, eles levariam para os acordos coletivos e também levariam para algumas negociações individuais. Tudo isso, juntando com a questão do fim da outra atividade, levou, então, que grande parte dos sindicatos aceitassem algum tipo de perda, né, de direitos nas negociações fechadas em 2018-2019. Bom, aí, 2020... O que que nós temos? Então, vinha nessa mesma toada, né? Então, janeiro e fevereiro, e março, vinha com esses mesmos dilemas da negociação coletiva, com queda das mesas de negociação, com dificuldade de abertura de negociação em muitas categorias, e com a pandemia, o que nós observamos foi como o movimento sindical, ele reapareceu, né, reconquistou o espaço, a importância da negociação coletiva, justamente na busca, né, de garantir vida, emprego e a remuneração dos trabalhadores. Então, isso também aparece nos acordos e negociações coletivas que aconteceram. Então, olhando aqui o registro de instrumentos, nós temos aí abril, maio e junho um aumento do número de instrumentos negociados, tanto comparados com 2020, quanto com 2019. Depois ele arrefece um pouco, volta a cair. Então, num balanço geral, comparando 2020 com 2019, nós temos uma queda de negociação coletiva na ordem de 7% e uma queda mais significativa com relação aos reajustes salariais, que sempre foram o carro-chefe, né, as cláusulas econômicas e reajustes, sempre foram o carro-chefe aí das negociações coletivas. E o que nós vemos em 2020 é uma mudança nessa prioridade, e nós temos aí, então, uma negociação, uma pauta de negociações diferenciada, buscando manter ao máximo a renda e o emprego dos trabalhadores, assim como condições
de saúde, risco, preservação de grupos de risco, de trabalhadores, enfim. Tem 3 minutinhos, Patrícia. essa característica, então, em 2020. Bom, com relação aos reajustes salariais, aqui nós trouxemos aqui uma comparação, os dados de 2021 vão até abril, o que aconteceu com a negociação dos reajustes salariais em 2018, 19, 20 e 21. E nós vamos ver, então, que os reajustes salariais em 2021, eles voltam a ter novamente voltam a ganhar espaço nas mesas de negociação. Um fenômeno que aconteceu em 2020 foi uma quantidade de acordos e convenções com reajuste zero, na ordem de 9%, foi um fenômeno, a gente está acompanhando para ver, mas em 2021 ele já voltou ao patamar de antes da pandemia, que é menos de 1% das negociações de reajuste tem negociação zero. O que nós vemos é um aumento significativo, mais de 50%, quase 60% das categorias que negociaram não conseguiram repor as perdas salariais. Então, podemos dizer aí que é um novo velho problema do movimento sindical, que é a reposição das perdas salariais. Eu queria mais um indicador que a gente acompanha, que é bem importante para entender aí essa dificuldade toda, são os indicadores de greve. Nós temos uma queda também significativa do número de greves e das horas paradas, né? Desde a gente vê aqui a queda 2000 e a partir de 2017, ela vem numa queda contínua. Acho que um elemento importante aqui é que na esfera privada, as greves do primeiro semestre de 2021, elas foram, a sua grande maioria, motivadas por descumprimento da legislação. No caso do funcionalismo público, tem a ver com o ataque, a defesa e por conta do ataque da reforma administrativa, mas também com um número de greves muito inferior ao que costuma fazer, e greves de disputa política, né? Com relação à privatização e colado a isso, a questão da manutenção dos empregos. Eu estou caminhando para o final, eu só queria trazer mais três elementos que eu acho que ajudam a gente a refletir sobre esse momento e o papel da negociação, que é a questão da taxa de sindicalização. Então, em relação aos ocupados, nós vamos ver uma queda bastante intensa em todos os grupamentos. Aqui tem quedas, né, a indústria, a administração pública. Nós saímos ali de uma taxa de 14,4% em 2017 para 11,2%, mas já vinha em queda. Se nós pegarmos desde 2012, essa queda é ainda maior. Nós estamos falando de quase 4 milhões de trabalhadores de perda de filiados, né, de sindicalizados. Mas, então, esse acho que é um elemento importante a gente considerar. Um segundo elemento é a questão da mudança da própria configuração do mercado de trabalho, com um aumento grande aí dos conta próprias, né, e também da população em idade ativa fora da força de trabalho, sem contar os dilemas que a gente já tinha antes de informalidade. E um terceiro elemento muito importante, que é um aumento das práticas antissindicais. A gente fez uma pesquisa rápida em alguns sites de denúncia de práticas antissindicais, e nós temos, a partir de 2018, uma intensificação dessas denúncias de práticas
antissindicais. Nós, nesse levantamento breve que nós fizemos, nós pesquisamos aí num total de 29 mil artigos, notícias, 17 mil tinham referências claras a práticas e ações antissindicais. Então, principalmente, olha, 2019 tem uma explosão aí de denúncias. A gente olhando porque nós fizemos essa pesquisa pelo método de raspagem, enfim, só para tentar ver o quanto a gente tem essa sensação, essa informação, mas queria olhar se isso aparece em forma de denúncia. Então, aparece muito aí a questão de conduta, ato, prática, e, por fim, tendo a ver, então, com a liberdade de organização, a questão de ataques à contribuição, ataques a dirigentes, propriamente, a questão da autonomia, da representação, enfim. Por fim, e para concluir mesmo, já me desculpando aí por ter ultrapassado um pouco o tempo, eu queria só apontar aqui que os indicadores revelam claramente nesse período uma resiliência aí das entidades sindicais, né? Inclusive no período de pandemia, resgatando a sua centralidade na negociação coletiva, mas revelam, no geral, que vem perdendo capacidade de negociação e capacidade, uma vez que perdem aí capacidade de representação e de organização. Enfim, e talvez a pergunta, independente aí de toda a luta dos sindicatos, para não deixar que a negociação coletiva desvirtue na sua essência, a pergunta que a gente vem se fazendo e a reflexão que é importante trazer aqui para esse coletivo e pensarmos é, de fato, se é possível nessa conjuntura, nessas condições, recuperar aí a essência da negociação coletiva tradicional, que caminhos serão esses. Obrigada. Obrigada a você, Patrícia. Passo a palavra, então, para o Adalberto. Boa noite, eu sou Adalberto Cardoso, sou bem para lá da meia idade, sou grisalho, barba grisalha, olhos verdes. A Patrícia que tinha sugerido que a gente fizesse essa fala de acessibilidade, ela mesma se esqueceu, né, Patrícia? Enfim, eu vou. Primeiro, né, muito agradecer a Paulinha pelo convite para estar nessa mesa. É um prazer estar aqui de novo com a Marilane, tinha uma mesa aí outro dia, né, Mari? E também com a Patrícia e Paulinha. E a gente está lidando com basicamente o mesmo banco de dados, mas é impressionante como a gente olha para ele de maneira distinta. Eu usei os dados de vocês duas, né, tanto da Marilane quanto da Patrícia, que me foi dado, os dados que a Patrícia apresentou me foram dados pelo Luiz Costa, lá do DIESP. Então, eu usei todos esses dados, mas com um olhar um pouco diferente, né? E eu não vou poder apresentar os resultados disso, mas eu fiz uma pesquisa por minha conta, em algumas categorias de linha de frente: bancários, caminhoneiros, enfermeiros, pessoal de os comerciários de alimentação, e fiz um estudo mais qualitativo com grandes empresas: Petrobras, Vale do Rio Doce, algumas mineradoras lá da região da Amazônia, montadoras de veículos em várias partes do Brasil, e, enfim, entrevistei 17 sindicalistas, 5 representantes de sindicatos de empregadores, olhei 611 instrumentos do mediador. Então, e eu só vou apresentar algumas conclusões que eu cheguei a partir desse levantamento, tá? Se vocês quiserem entrar em mais detalhes, a gente vê isso depois no debate. Começo dizendo que, pela primeira vez, desde o final do regime militar de 85, o Brasil
tem uma administração federal abertamente antissindical. Desde do início, né, do seu governo, o presidente da República, Jair Bolsonaro, afirmou coisas como, abro aspas, a legislação trabalhista, na medida do possível, ele ainda faz um parênteses, sei que está amarrada lá no artigo 7º da Constituição, mas tem que se aproximar da informalidade. É horrível ser empregador no Brasil com a legislação existente. Esse raciocínio norteou a edição das medidas provisórias 927 e 936, que reduziram bastante o papel dos sindicatos na intermediação das medidas para salvar empregos e manter a economia funcionando, né? A racional das duas medidas. Além disso, uma das primeiras medidas provisórias editadas pelo governo, lá no 1º de março de 2019, já tinha imposto sérios entraves aos esquemas de financiamento dos sindicatos. A MP famigerada, né, 873, estabeleceu que a contribuição dos trabalhadores tinha que estar sujeita à autorização prévia e voluntária do trabalhador, e essa autorização tinha que ser individual, expressa por escrito. Até mesmo a possibilidade de contribuição por meio de acordo coletivo ou assembleia foi cancelada, né? E o pagamento deveria ser feito por meio de boleto bancário, excluindo a possibilidade de desconto em folha de pagamento. A medida provisória não foi votada no Congresso, a gente sabe, e acabou perdendo validade, mas ela esteve em vigor por 6 meses e afetou milhares de processos de negociação coletiva naquele ano. Reduzindo as cotas sindicais, né, como a gente já... eu achei que isso ia aparecer hoje aqui, o sistema de arrecadação, né, de contribuições sindicais foi reduzido em 30 vezes o valor de 2 anos antes. E isso foi em 2019, 30 vezes. Né, se arrecadava alguma coisa em torno de 4 bilhões, se arrecadou alguma coisa em torno de 130 milhões. O governo também fechou centenas de órgãos tripartites criados no governo Lula. E esses órgãos foram centrais nas tomadas de decisão em temas como direitos humanos, direitos indígenas, interesses dos trabalhadores rurais, reforma agrária, direitos dos jovens, direitos das mulheres, desenvolvimento econômico, trabalho, direitos sociais, e vai por aí. Tudo isso foi varrido da administração federal, porque o presidente da República desconfia dos sindicatos, né, que são vistos como esquerdistas, comunistas. Isso teve um efeito cascata nas relações de trabalho, tornando a negociação coletiva muito mais dura para os sindicatos de trabalhadores, sobretudo durante a pandemia. Os casos que eu analisei para esse estudo, eles sugerem, então, e são essas algumas conclusões que eu quero ressaltar, né, que só sindicatos mais fortes conseguiram negociar medidas de saúde e segurança relacionadas à Covid-19. As grandes empresas, elas têm que cumprir protocolos internacionais, né, como as normas de ISO e outras, né, várias, e têm incentivos econômicos e às vezes, institucionais para isso. Então, se o sindicato for forte o suficiente para negociar sugestões e políticas, ele pode vê-las expressas em acordos coletivos de trabalho nessas grandes empresas. Caso contrário, essas empresas adotaram o que bem entenderam ou o que acharam adequado de acordo com a sua saúde financeira, seus interesses de mercado, sua imagem pública, etc. Sindicatos fortes ou sindicato com forte poder de negociação, e as razões para isso variam muito, variam por região, categoria, etc., são condições necessárias para uma negociação eficaz das cláusulas da Covid-19, mas essa condição não é suficiente. Se os empregadores forem fortes o suficiente e estiverem dispostos a vetar a participação dos trabalhadores no processo, eles vão fazer isso. Foi o que aconteceu na Petrobras. A Petrobras jamais compartilhou com os trabalhadores as informações sobre as políticas e medidas que estava adotando nas suas diversas gerências, né, para tentar conter o avanço do vírus. A Petrobras tem um dos maiores índices de contaminação de trabalhadores, né, apesar dos números só terem vindo a público no começo desse ano. A Petrobras escondeu esses números durante todo o ano passado. Além da Petrobras, grandes hospitais, supermercados, grandes cadeias como Carrefour, Atacadão, vários desses supermercados conseguiram impor o que eles quiseram, né? A Petrobras é um caso especial, porque a FUP é uma federação muito forte, que coordenação também de sindicatos muito fortes, né, que historicamente conseguiram barganhar dezenas de cláusulas de saúde e segurança. Benefícios, bônus sociais exclusivos,
benefícios indiretos de todos os tipos, estabilidade no emprego e várias outras coisas. Mas não puderam ter acesso às políticas da empresa para controlar a pandemia e nem influenciá-las. No outro polo, né, o Grupo Votorantim, por exemplo, eles têm um banco, esse banco não é representado pela Fenaban. A Fenaban negociou com a Contraf CUT e o Comando Nacional dos Bancários uma histórica convenção nacional Covid-19, né, que é muito favorável aos trabalhadores, muito protetiva da vida, etc., mas também favorável aos bancos, né? Então é um acordo antigo, todo mundo ganha, né? Então todo mundo perde um pouco, mas o Grupo Votorantim se recusou a negociar as cláusulas de segurança com sindicatos de caminhoneiros, por exemplo, até mesmo em regiões onde eles são fortes, como no interior de São Paulo, ou com sindicatos da construção civil das cidades onde o grupo mantém instalações de cimento, mineração, etc. Outra condição necessária, mas que não é suficiente, é o grau em que um setor é afetado pela pandemia. Os acordos coletivos e as convenções coletivas que eu analisei mostram que hotéis, restaurantes, empresas de turismo, às vezes juntos no mesmo sindicato patronal, né, quase sempre negociaram cláusulas de Covid-19 com os sindicatos dos trabalhadores. E as negociações quase sempre foram restritas à MP 936 e à Lei 14.020, que a substituiu. Isso é, cláusulas de suspensão dos contratos de trabalho, redução de jornada de trabalho, redução de salários, tudo que a MP permitia, né? Ou seja, com as atividades paralisadas, essas atividades tiveram que suspender os contratos de trabalho. E estados como Minas Gerais, Pará, Paraná, Rio Grande do Sul e Bahia, que eu investiguei com maior profundidade, praticamente todos os instrumentos foram construídos em torno dessas cláusulas. E trazendo cláusulas como banco de horas, antecipação de férias remuneradas e outras medidas de jornada de trabalho flexíveis, né, permitida pela MP. Tudo isso independentemente do fato de que os sindicatos de trabalhadores nessas indústrias são frequentemente fracos e que a MP 927 tinha permitido que os empregadores negociassem individualmente com cada empregado. Então, a negociação coletiva, né, foi num setor onde os sindicatos não são muito fortes, ela foi surpreendentemente eficaz, ainda que para instanciar as cláusulas da MP 936. Não encontrei cláusulas sobre saúde e segurança no trabalho, senão em casos muito raros. Da mesma forma, os trabalhadores da linha de frente, em supermercados, por exemplo, né, eles conseguiram negociar as medidas de segurança da Covid, onde os seus sindicatos são mais fortes, que é o caso aqui do Rio de Janeiro, mas não onde são mais fracos, como é o caso de Pernambuco. O sindicato aqui do Rio negociou mais de 30 convenções coletivas de trabalho com sindicatos de empregadores. Na cidade do Rio de Janeiro, existem 30 sindicatos de empresas de varejo e atacado do comércio no Rio de Janeiro. É uma loucura essa tal da fragmentação. Ela não afeta só os sindicatos de trabalhadores, afeta também os empregadores. Então, é um dispêndio de energia monumental que os sindicatos têm que fazer para poder firmar essas convenções todas. No Rio de Janeiro, com praticamente todas as empresas, os sindicatos de empresas, as convenções coletivas trazem normas bastante estritas de saúde e segurança, como distanciamento social, botar barreira, né, de acrílico nos caixas, marcar o chão para que as pessoas... Enfim, várias medidas necessárias para a preservação da vida de clientes e funcionários, né? Mas um sindicato como o dos comerciários do estado de Pernambuco, por exemplo, negociou 170 acordos coletivos de trabalho com as empresas do setor em 182 cidades de Pernambuco. Nenhum desses acordos com cláusula de Covid. A posição das empresas no mercado também é importante. As multinacionais, como eu falei, elas têm incentivos seletivos para cumprir os padrões da OMS, por exemplo, né? E até mesmo para expandir esses padrões, em prol seja da competitividade nos mercados mundiais ou da sua própria imagem.
Isso pode incluir os sindicatos de trabalhadores nos seus processos, nas suas dinâmicas. Ou seja, medidas inclusivas, elas podem ser vistas como mais eficazes, né? É o caso da Volkswagen na região da ABC, por exemplo, onde o sindicato dos metalúrgicos é muito forte, né? Ou, contrariamente, podem excluí-los por completo. É o caso da Jeep em Pernambuco, né? O caso do sindicato, que é um sindicato fraco, o caso da Nissan e da Peugeot aqui no Norte Fluminense, onde o sindicato é um pouco mais enraizado na base, mas nenhum desses sindicatos conseguiu negociar qualquer cláusula de Covid. As empresas puderam adotar as medidas recomendadas pelas suas matrizes, etc., de forma unilateral, sem negociar com os sindicatos. Por outro lado, empresas ou ramos de atividade que operam apenas no mercado local ou nacional tenderão a recusar a participação dos trabalhadores ou tenderão a não adotar medidas de segurança, a menos que os sindicatos sejam fortes, tá certo? Isso significa o quê? Que a probabilidade de interferência dos trabalhadores na forma como as empresas lidam com a doença resulta da combinação complexa do poder econômico e de barganha das partes, da posição das empresas na divisão do trabalho, do tamanho das empresas e vários outros componentes que eles estão em coexistência e conexão de forma bastante complexa, né? Em todo caso, é preciso sublinhar, né, o fato importante que a pandemia não impediu a negociação coletiva no país. Já foi chamada a atenção aqui pela Mari e pela Patrícia, né? Três minutinhos. Obrigado, Paulinha. Se a gente considerar a severidade da crise econômica, a impressionante perda de vidas e as altíssimas taxas de desemprego e de informalidade, e apesar dos imensos incentivos às decisões unilaterais por parte dos patrões impostos pelas duas MPs, né, 927 a 936, mais de 36 mil instrumentos foram registrados no mediador em 2020. Eu tenho um número maior do que o da Patrícia, porque ela está olhando a partir de uma base de dados que é distinta da minha. Eu peguei os instrumentos que foram registrados, não os que estavam registrados e com vigência, né, que é a base que ela está olhando. Foram registrados 36 mil instrumentos em 2020. Em 2019, tinham sido 42 mil, é uma queda importante, mas ainda assim, 36 mil instrumentos. Os sindicatos de trabalhadores têm sido, em muitos aspectos, a única instituição com a qual muitos trabalhadores podem contar para lutar por sua segurança, né? Por meio, por exemplo, de petições judiciais ao Ministério Público do Trabalho, para forçar as empresas a adotar procedimentos de segurança. Aliás, o Ministério Público do Trabalho tem sido a instituição mais importante nessa pandemia, porque é o Ministério Público do Trabalho que tem obrigado empresas como Petrobras, Vale do Rio Doce e outras grandes empresas, e também pequenas empresas, e às vezes setores inteiros, a adotar medidas de saúde e segurança do trabalho a partir da pressão dos trabalhadores, dos sindicatos, né, para fazer valer, por exemplo, as normas regulamentadoras, que é um sistema que está sob ataque do governo federal, que já está, que tem uma força-tarefa, né, para rever e para derrogar muitas das normas regulamentadoras. A norma da Constituição Civil, por exemplo, tinha 95 páginas, depois da revisão foi para 54 páginas. Ou seja, é um corte monumental, né? Isso está em andamento para outras normas regulamentadoras. Pois o Ministério Público do Trabalho foi decisivo na Petrobras, por exemplo, para obrigar a Petrobras a fornecer informação sobre doentes e mortos, né, nas suas dependências. Então, Ministério Público do Trabalho, a gente tem que chamar a atenção para isso. Tem sido muito importante na pandemia. Para enfrentar os desafios, então, impostos, sindicatos e associações patronais, os dois, hein, buscaram novas formas de diálogo com seus representados, muitas vezes com base em ferramentas online. No processo de negociação, as reuniões ocorrem em ambientes virtuais. A maioria dos convênios, dos acordos e convenções, foi aprovada por meio de assembleias virtuais, inclusive de bancários. A Assembleia dos Bancários, que aprovou a Convenção Especial Covid-19, teve a adesão de 150 mil trabalhadores no Brasil inteiro. E também petroleiros, metalúrgicos, etc., algumas, né, de âmbito nacional. Essas estratégias novas, elas podem, e acho que vieram para ficar, né? Os sindicatos de trabalhadores enfrentam fortes problemas orçamentários depois da reforma, como já foi dito aqui. E os ambientes virtuais são muito mais baratos e mais fáceis de mobilizar também.
historicamente longe dos locais de trabalho devido às restrições, né, da legislação trabalhista, os sindicatos de trabalhadores podem ter, estão tendo, na verdade, paradoxalmente, devido às medidas de isolamento, né, encontrado uma maneira de alcançar as suas bases, tá certo? Mas eles vão enfrentar tempos muito difíceis na recuperação, né, e em função da reforma, os contratos de trabalho estão muito mais flexíveis, muito mais precários, as condições de mercado de trabalho estão muito mais duras do que nunca, com taxas de desemprego e informalidade sem precedentes, uma renda média, né, em queda, o aumento da pobreza, desigualdade, miséria, enfim. E a taxa de filiação sindical está no ponto mais baixo da história, como mostrou aqui. Ou seja, as tarefas à frente elas são desafiadoras, enquanto os recursos são mais escassos do que nunca. Os sindicatos de trabalhadores vão ter que reinventar seu lugar nas relações de trabalho, enquanto os sindicatos patronais estão numa posição muito mais forte, sem paralelo desde a democratização. Eu queria acabar com a frase de um dirigente sindical da FEM, CUT, que me disse o seguinte a respeito dos novos dispositivos e tecnologias de informação, etc., né, que podem facilitar o acesso a membros da base territorial. Ele diz o seguinte: é muito diferente você ter uma assembleia aprovando um acordo por aclamação, né, às vezes sem informação clara sobre o que foi realmente acertado, e uma pessoa, um jovem, que nunca tinha estado numa assembleia antes, votando individualmente após ter lido o documento no seu computador ou no seu smartphone, conscientemente pressionando o botão de concordar ali na nossa plataforma online. Isso é muito mais consciente, um acordo muito mais legítimo. Eu vejo uma oportunidade aí. Nós podemos alcançar os jovens trabalhadores, algo que basicamente não temos conseguido fazer ultimamente. Tem outras coisas para dizer, mas fica para o debate. Obrigado, gente. Obrigada, Adalberto. Obrigada, Mari. Obrigada, Patrícia. Agora eu convido a todos e todas a levantar as mãozinhas para a gente começar o debate. Eu acho que fica uma questão do que foi falado até aqui, que, como o Adalberto disse, nós estabelecemos diferentes olhares sobre a base que a negociação coletiva nos dá. Mas me parece que uma linha comum das falas, não é, que ficou registrado, é que, do ponto de vista quantitativo, a negociação coletiva não perde o seu lugar, né? A questão é a gente olhar por dentro da negociação e entender qual é o caminho e a orientação que ela vai tomar, que ela está tomando nessa conjuntura de terra arrasada, né, que a gente vem vivendo aí nos últimos 5, 6 anos. A Patrícia já tinha colocado essa questão nesses termos no final da fala dela também. Dito isso, então, eu passo a palavra para o professor Dari, que pediu para fazer uma pergunta. Boa noite. Obrigado, Patrícia, Mari, Adalberto, pelas ótimas exposições. Obrigado, Paulinha, pela organização de mesa. Aqui um abraço especial a todos os amigas e amigos aqui, né, que todos quase conhecemos aqui, que estão presentes. Também reafirmar, eu acho muito importante relembrar essa homenagem aqui à nossa guerreira Ana Carla, aqui, né, mostrando sempre uma disposição até os últimos dias de querer contribuir para mudar a realidade social e combater todas as formas de discriminação, injustiça. Mas queria fazer uma questão só para os três aqui, viu? Mesma, ótimo. Eu acho que os três perpassaram um pouco sobre isso, uma questão que eu tenho pensado, porque a negociação coletiva nos modelos que a gente conhece não era uma realidade no século XIX no mundo sindical, no mundo do trabalho em geral, né? Ela é uma, vou chamar, uma construção muito do século XX. Nem assim nos termos que a gente conhece um pouco então, histórica. A questão que eu quero formular um pouco é a seguinte: eu acho que nas falas de vocês, né, tem muito instrumento normativo ainda ocorrendo, portanto, a negociações coletivas de fato existem na pandemia, com diferenças aí substantivas, obviamente, para o setor, tamanho de empresa, poder de barganha, como foi falado aqui, né, elas continuaram ocorrendo, de certa forma. Existem inovações também nessas formas agora de identificar quais são os interesses e
engajamento dos trabalhadores na definição, inclusive das assembleias e das pautas, né, e dos instrumentos de luta. Tudo bem, existem essas novidades. Mas a questão que eu queria colocar para você é o seguinte: você acha que não dá para perceber um pouco, censurado do ponto de vista histórico, um certo esvaziamento das negociações coletivas como capacidade de regular a relação capital-trabalho? Então, quero perguntar para vocês refletir sobre isso, já que vocês se debruçaram, pesquisaram sobre isso. Um certo esvaziamento, tanto do ponto de vista, vamos chamar, da abrangência, por mais que você tenha 36 mil acordos ou 40 mil acordos em 2020 e tal, será que qual é efetivamente o percentual de a cobertura que as negociações de fato conseguem, conseguem ter, dada a heterogeneidade tão, tão forte da nossa composição, né, das classes trabalhadoras, dada do ponto de vista mesmo, mesmo do conteúdo, do resultado efetivo, né? Ou seja, a existência de muitas cláusulas, a Mari assentou um pouco mais esse aspecto, a existência de muitas cláusulas, mas do ponto de vista substantivo, o que as cláusulas efetivamente conseguem proteger quem elas representam, né? Se não são mais cláusulas muito mais defensivas, vamos chamar, para resistir, que é sempre importante, é verdade, o Adalberto com razão levantou, acho que é o momento mais difícil para o mundo sindical na história, né, nossa, desde os anos, muitos anos, né? Só dos anos 80, mas pelo menos desde os anos 40, eu acho. É muito difícil a situação sindical nossa, né, uma correlação de forças muito desigual. Mas, assim, ó, qual é de fato o conteúdo um pouco, né, disso? Porque, querendo ou não, a última só reflexão, para ampliar a questão, querendo ou não, o sindicato, na busca da sua legitimidade, ele precisa também mostrar que ele consegue apresentar resultados positivos para quem ele representa. A partir do momento que os resultados são muito pouco expressivos, né, do ponto de vista de afetar a condição de trabalho e de vida das pessoas, será que isso não vai também contribuindo para a fragilização dessa representatividade das questões coletivas? Ou seja, em última instância, como é que a gente pensa o processo da regulação social do trabalho num contexto de transformações tão profundas que nós estamos ocorrendo no período recente? Tá? Desculpa que me alonguei demais. Então, passo a palavra. Tranquilo, Dari. Eu passo a palavra para a Paula Marcelino e eu me inscrevo na sequência, então, depois da Paula. Boa noite, pessoal. Parabéns, Marilane, Patrícia, Adalberto, pela exposição de vocês. Eu achei realmente muito boa e o tema é muito importante e interessante. E essa maré que a gente está desde 2016, pelo menos, fez uma coisa muito curiosa com os estudiosos, na minha avaliação, os estudiosos do trabalho no Brasil, que unificou o nosso campo, né? Se antes a gente tinha digamos, as nossas divisões internas, aqueles que ficavam mais à esquerda, outros mais ao centro, a conjuntura está tão defensiva que, inclusive do ponto de vista dos estudiosos do trabalho, o nosso campo se unificou. E a ABET é uma expressão disso, na minha avaliação. É uma associação super aberta e que congrega todo mundo que está do lado crítico dos estudos do trabalho. Então, eu queria deixar isso registrado, mas é mais uma observação do que não tem nenhuma consequência analítica. A pergunta mesmo que eu gostaria de fazer é para a Patrícia e para o Adalberto, mas é uma coisa bem específica. Eu tenho acompanhado bastante o sistema de acompanhamento de greves, menos o sistema de negociação coletiva. E eu queria saber da Patrícia e do Adalberto, a Patrícia, de maneira geral, que foi, né, os dados que ela apresentou, e o Adalberto nas categorias que ele estudou, qual é a natureza das reivindicações que o patronato está colocando na mesa de negociação atualmente? Cláusulas que estão na esteira da reforma trabalhista e que visam, claro, diminuir a quantidade de benefícios e direitos dos trabalhadores, mas vocês conseguiram classificar quais são os tipos de reivindicações que eles fazem? Por que que eles trazem para a mesa de negociação? E, principalmente, vocês veem um limite para que isso pare de acontecer?
digamos que a partir de um determinado momento, essas cláusulas que o patronato está colocando na mesa de negociação, nas mesas, elas deixem de, digamos, surtir efeito, de ter alguma conquista por parte do patronato séria, porque já se fez terra arrasada, e é, portanto, uma coisa que é muito desse momento de agora, ou é uma atitude por parte do patronato que veio para ficar? Porque não era comum isso, né? Não era, era sempre os trabalhadores que estavam lá colocando os elementos, as suas pautas na negociação coletiva e o patronato resistindo. Então, como é que vocês veem esse movimento agora? Obrigada. Obrigada, Paula. Eu falo, na sequência fala Magda e depois Patrícia. A minha questão é a seguinte, né? Às vezes eu tenho a sensação de que o debate sobre as transformações do mundo do trabalho, eles estão sendo muito tomados pelas mudanças que estão ocorrendo em função daquilo que tem sido chamado de uberização. E fico com a sensação de que, e eu acho que essa mesa vai na contramão disso, né? De que aquilo que foi chamado da relação de trabalho tradicional, emprego formal e coisa do tipo, está sendo negligenciado nessas análises, né? Acho que, como disse, acho que essa mesa vai na contramão no sentido de tentar olhar o que está acontecendo dentro dessas relações de trabalho, né? No debate geral, parece que tudo que tem de novo que está acontecendo está dentro do debate da plataformização. E a minha pergunta é, será que a gente consegue identificar algo de novo acontecendo quando a gente olha para dentro das negociações coletivas do ponto de vista qualitativo? Trata-se de um processo de aprofundamento daquela flexibilização que a gente vê acontecer desde os anos 90? Ou tem alguma coisa de diferente nisso, né? Na pesquisa que a gente fez, né, esse grande grupo do CICIT, do DIESE, uma coisa que chama muita atenção é o acirramento da disputa em torno do tempo de trabalho, né? Esse é um elemento que chamou muita atenção na pesquisa. A Patrícia falou sobre isso também na hora que ela falava, num dos aspectos, né? Isso nos diz algo de novo? Isso nos diz de uma relação muito orgânica entre o que está acontecendo naquele mundo plataformizado e nesse mundo teoricamente regulado, de tentar dispor do trabalhador a qualquer momento, ao longo do dia, ao longo do mês? Então, a minha inquietação é isso, assim, tem algo de novo que a gente identifica por dentro da lei, por dentro da negociação coletiva, ou que tem de novo, está acontecendo só nisso que a gente está chamando de uberização e plataformização, tá? E aí agora, Magda, na sequência, Patrícia. Boa noite, eu cheguei na metade da mesa, mas consegui acompanhar um pouco as discussões. Eu acho que essas discussões aqui travadas, elas são fundamentais, né? A gente está em vários lugares discutindo hoje isso, né? Qual é o papel da negociação coletiva hoje, se de fato dá para recuperar o papel que a negociação coletiva teve em tempos outros de capitalismo regulado. E se uma negociação coletiva hoje passa a ter o mesmo papel num capitalismo insutinta, num capitalismo que realiza a sua essência, na sua expressão pura, né? E que dissolve todas as relações, todas. E no campo do trabalho, as relações sociais. Será que as negociações coletivas estão sendo locos de colocação de freios a essa ação despótica ou estão sendo espaços legitimadores até dessa ação despótica? Então, acho que essa é a pergunta que se coloca. E o Dari trouxe uma reflexão que eu ainda não tinha ouvido assim, dessa forma, mas gostei bastante, que o papel do direito coletivo, do trabalho ou das negociações coletivas passa a se dar, né, no momento do estado de bem-estar social. É nesse momento em que
As vontades coletivas passam a ser construídas como princípios para agregar direitos à tela de proteção social europeia, por exemplo. E a pergunta, então, é a mesma que se faz. Se agora a gente está vivendo fragmentos, se ainda é possível entender que é na via da negociação coletiva que nós vamos retomar uma caminhada rumo à igualdade ou rumo à superação das desigualdades, né? Que é o nosso objetivo. Que é o objetivo de todos nós. Eu acho que e qual é o caminho que vocês veem, então, né? Nesse cenário, qual é o caminho que vocês estão vendo para a gente poder construir um sistema público de proteção social eficaz, que a todos possa incorporar e que não deixe ninguém à mercê da força bruta? E isso é Hobbes, tá? Muito obrigada. Mas a mesa é excelente, fundamental e necessária. Cumprimentos, Patrícia. Por conta da Beth. Eu proponho que a gente encerre as inscrições na fala do Carlindo, porque senão a Mari, a Patrícia e o Adalberto não vão ter tempo de falar, né? Então, Patrícia está com você, o Carlindo pergunta e já eu leio a pergunta da Maria Carolina. Tá, vou fazer minha pergunta bem rapidinho. Adalberto, já na mesa da tarde, você tinha feito esse comentário a respeito, né, do baixíssimo número ou percentual de cláusulas relacionadas à saúde e segurança do trabalho nas negociações no ano de 2020, né, nesse ano ou no ano passado, já em plena pandemia. E esse dado, né, ele... aparentemente, ele contradiz o que as nossas pesquisas, né, que Andréia, eu, Patrícia e o Anderson fizemos, porque aparentemente é uma contradição, porque a questão da saúde, ela foi, né, de acordo com o nosso levantamento, se não há questão mais importante, a segunda questão mais importante dos sindicatos, inclusive dos setores essenciais. Ou seja, esses sindicatos mobilizaram, né, na forma de denúncia no Ministério Público, né, tentaram negociação, na forma da denúncia, manifestação, inclusive, né, as manifestações que aconteceram ano passado tinham a ver com questões relacionadas à saúde. Bom, por que talvez é uma aparente contradição? Porque como a análise que vocês fazem, né, das negociações, e essa é uma questão que Paulinha nos ensina no livro dela, né, é a resultante, né, e o processo, né, de conflito não aparece, é isso que eu queria te perguntar. Né? Primeiro, como é que você analisa, então, o fato de que essa é uma pauta importantíssima, mas ela não tenha conseguido se concretizar como um item, uma cláusula das negociações? E se essa, entre as hipóteses que você talvez levante, não estaria, né, o fato de que, para as empresas incluírem as questões, principalmente relacionadas à Covid, né, na negociação, isso não implicaria, de certa maneira, em assumir ou legitimar os nexos causais, ou seja, a relação entre Covid e o trabalho, né? Então, um pouco queria que você falasse sobre isso. A segunda questão é se essa não é uma questão internacional, ou seja, não é só no Brasil. Né? No mundo inteiro, os sindicatos estão tendo dificuldade de colocar as questões relacionadas à saúde e segurança no contexto da Covid, porque também tem a ver com o fato de que certos governos, certas prefeituras, mas sobretudo as empresas, não, ao assumirem, né, os nexos causais, enfim, estão mais expostas, né, ou suscetíveis aí à questão dos afastamentos, né, e o próprio poder público em relação à licença, aposentadoria, etc. Então, são essas questões que a sua fala suscitou e eu gostaria que você reagisse. Carlindo?
Bom, eu queria lembrar um pouco a discussão que houve na época da reforma trabalhista, né? Todos os que a apoiavam, né, e inclusive algumas tendências do movimento sindical, achavam que a reforma, a prevalência do negociado sobre o legislado, traria um fortalecimento da negociação coletiva, por aumentar o papel que os sindicatos teriam na definição das relações de trabalho. Eu acho que isso era uma visão ingênua. Os dados apresentados mostram que exatamente houve um enfraquecimento da negociação coletiva pós novembro de 2017. A questão do papel que os sindicatos ocuparam nesse último ano com a Covid, eu acho que é um dado importante, mas em boa parte das vezes, concordando com o Darina, é uma proposta, uma participação, uma negociação muito defensiva. E houve, por outro lado, fora o episódio Covid, muitas perdas efetivas de direitos. Eu, só para lembrar aqui, né, o caso do dissídio coletivo que resultou da greve dos trabalhadores nos Correios. Né? Eles tinham uma convenção com 79 cláusulas e os tribunais reduziram a convenção para 29 cláusulas. Então, talvez tenha sido um dos casos mais graves, né? Mas, enfim, mostram bem essa situação que é prevalente hoje, na minha opinião, de perda de direitos. O que eu fico pensando é o seguinte, e eu acho que isso tem muito a ver com a reforma trabalhista de 2017. O ano que vem nós temos eleições presidenciais. Em que medida o movimento sindical e todas as pessoas que apoiam os sindicatos vão ter condições de pressionar para que essa questão da reforma, da revisão da reforma no todo, ou pelo menos em parte, seja colocada nos programas de campanhas dos candidatos a presidente da República no ano que vem, diante do cenário tão difícil que nós temos do ponto de vista político nesse momento, e que eu acho que o ano que vem não vai ser muito diferente. Obrigado. Obrigada, Carlinho. A Maria Carolina pergunta no chat, mais especificamente sobre o predomínio do negociado em relação ao legislado, o que foi observado de mudanças nos instrumentos coletivos? Vocês percebem que os impactos são menos presentes em sindicatos fortes ou isso tem variado? Acho que o nosso teto é 20h45, então eu proponho que cada um tenha mais ou menos 5, 6 minutinhos para responder. E vamos começar de trás para frente. O Adalberto começa, depois Patrícia, depois Mário, pode ser? Então vamos lá. 6 minutos é complicado, né? Alguém falou que, como não tem outra sessão, a gente pode ir até um pouco mais tarde. Olha só, eu vou dar uma resposta que talvez pegue vários casos, que é o seguinte, as negociações coletivas, elas são um dos espaços normativos, né, como diz o Noronha lá no livro importante dele de 2000, de regulação do mercado de trabalho no Brasil e das relações de trabalho. As negociações, qualquer pessoa que pegar um instrumento coletivo vai ver nele que a maioria das cláusulas, elas são replicações, às vezes literais, de normas da CLT. As normas de segurança e saúde no trabalho são replicações várias vezes literais da norma regulamentadora que se aplica àquela empresa ou àquele setor econômico. Então, é como se patrões, empregados e trabalhadores, né, tivessem construindo uma CLT para chamar de sua, entendeu? Ao trazer, né, aqui para baixo, para o âmbito dos instrumentos coletivos, né, é uma forma de legitimação daquilo que está na lei. Portanto, de legitimação da lei. Qual a consequência disso quando você tem uma reforma trabalhista que reduz os direitos legais? É um impacto direto sobre isso, que é um aspecto... Esse aqui, a lei é o horizonte normativo das negociações coletivas. Certo? Ela estabelece os parâmetros e o horizonte, até onde se pode ir. Aí alguém perguntou sobre o que os empresários estão colocando na pauta. Estão botando na pauta a redução dos direitos que estavam nos acordos e coleções e convenções com base na antiga CLT.
agora estão querendo impor, né, as normas da nova CLT. Vou dar um exemplo, os bancários. Os bancários tinham com a FENABAN, o Comando Nacional do Bancário tinha negociado com a FENABAN, historicamente, uma pré-convenção coletiva. Eles sempre sentavam para negociar uma pré-convenção em que eles estabeleciam várias regras para orientar a negociação coletiva que ia acontecer mais adiante, tá certo? O que, que tinha ali? Coisas como ultratividade das normas. Se por acaso não chegarem a algum acordo, para não ter greve, não sei o quê, as normas que estão vigentes vão ficar vigentes até vir o novo acordo ou convenção. Negociação em boa-fé, que não está na CLT, tá certo? E um conjunto, negociação permanente, não recita a data base. Qualquer problema, qualquer emergência, as partes podiam sentar para negociar. Veio a reforma trabalhista de 2017, na primeira negociação, o que a FENABAN fez? Não assinou a pré-convenção. Ah, mas por quê? Ah, porque a lei diz que a ultratividade está proibida. Então, essa regra não faz sentido. Mas e vem o diretor da FENABAN e diz, não, mas isso é uma bobagem, aquilo ali era uma pura burocracia, a gente nunca teve esse problema de normas, né, não terem valor. Isso está acontecendo em todos os segmentos. Os patrões estão vindo, por exemplo, não negociando normas regulamentadoras. Por quê? Porque o governo está revendo as normas, né? Muitas delas vão acabar. Se isso tiver numa convenção coletiva com duração de 2 anos, por exemplo, as normas vão acabar lá, mas elas vão estar presentes na norma coletiva. E os empregadores vão estar presos nisso até a próxima negociação. Então, o caráter legislado, né, do nosso modelo está cobrando o seu preço agora. Né? Os empresários podem fazer jogo duro porque tem respaldo numa legislação que reduziu direitos. Né? E com isso eles estão fazendo uma pressão para que o que está nas negociações, nas convenções, nos instrumentos, como direitos convencionais, mas que, na verdade, se baseiam em normas da CLT, sejam excluídos dali, tá certo? Então, isso, eu acho que isso responde várias das perguntas. Agora, o grande problema nosso, Dari, voltando a você, é o fato de que nós temos um mercado informal, uma economia informal muito grande. A economia informal não é coberta por negociação coletiva, já, né? Essa é uma realidade do mundo privado, do mercado privado de trabalho regulado pela CLT. Isso está em torno de 45% da população ocupada, né? Mas todos os ocupados no segmento privado, regidos por CLT, são regidos ou por convenção coletiva de trabalho ou por acordo coletivo. Não existe trabalhador privado com carteira de trabalho que não tenha um acordo coletivo regulando as suas condições, ainda que esse acordo seja mínimo, só para salários e coisa e tal. Então, nessa pandemia, por exemplo, né, como eu falei, os sindicatos foram talvez um dos principais, uma das principais instituições de apoio a que os trabalhadores puderam recorrer. Vários sindicalistas narraram isso, né, de trabalhadores que não iam ao sindicato passaram aí para pedir ajuda, para pedir que o sindicato atuasse junto à empresa X que não estava adotando as políticas de saúde e segurança, né, para proteger a vida das pessoas. O sindicato aciona o MPT e assim por diante, tá? A Paulinha disse que a mesa vai na contramão da discussão da organização. É verdade, por essas razões que eu chamei a atenção. Existe ainda um mundo organizado, né? Uma economia organizada que depende de uma força de trabalho de um certo tipo, né? Que isso, quer dizer, há uma economia real que não é de serviços, ou que também pode ser de serviços, mas também na indústria, etc. Isso ainda não acabou, né? Isso vai levar a negociação coletiva adiante por muito tempo, tá certo? Patrícia, a saúde foi a segunda questão mais importante, etc. É verdade. Pelas razões que nós tratamos aqui. A coisa, por exemplo, do reconhecimento da Covid como doença ocupacional. Isso os sindicatos petroleiros tentaram, bancários tentaram, metalúrgicos tentaram, etc., né? Porque tem várias situações de trabalho que exigem aglomeração, etc., então doença ocupacional. Ninguém conseguiu, né? Nem acionando o MPT, ninguém conseguiu fazer essa conexão, tá certo? O problema é que os sindicatos não conseguiram nem colocar isso em normas coletivas, tá certo? Um pouco por isso,
que você chamou a atenção, né, para não fazer o nexo causal, etc., mas sobretudo porque boa parte dos acordos e convenções coletivas instanciam as normas regulamentadoras, que muitas delas já são normas de saúde e segurança do trabalho, né, que têm alguma vigência. Os empresários estão lutando contra ela. Deixa eu ver se eu puxo aqui uma tabela da negociação. Partilha rapidinho, gente, desculpe. Pessoal, isso aqui é... em 2016, né, foram, no total, de 19 itens de saúde e segurança no trabalho, né, foram... tem 88.700 cláusulas em 21 mil instrumentos. Em 2020, isso caiu para 29 cláusulas em 16 mil instrumentos. Não é que não tem norma de saúde e segurança no trabalho. Tem uma maioria deles. Eu só quero que você abre os instrumentos. Isso aqui, 90% são as NR, certo? E em 2016, havia uma média de 4,1 cláusulas por instrumento. Em 2020, tinha caído para 1,8 cláusulas. Então, caiu a quantidade de cláusulas negociadas no momento em que os trabalhadores precisavam mais da negociação. Então, não é que não tem, eu nunca disse que não tem, eu disse que houve uma queda importante e que os sindicatos foram incapazes de negociar cláusulas de Covid para além das exigidas pelas MPs, tá certo? Essa que é a... então, isso talvez não é uma contradição, acho que a gente está falando de coisas diferentes, né? Acho que era isso, vou deixar a palavra para os colegas. Tem mais coisas aí, mas, enfim, fica o clarindo para depois. Obrigado. É que eu vou interromper esse compartilhamento. Patrícia. Obrigada, Paulinha. Bom, acho que o Adalberto passou pelas várias questões, eu não tenho... discordância, enfim, com os vários elementos que ele traz. Eu vou só fazer algumas considerações aí, então, a partir aí das colocações que vocês fizeram. Eu estou no Diese desde 1995, e ao longo da minha vida no Diese, eu acompanhei, a maior parte do tempo, eu acompanhei mesa de negociação de categorias ditas mais fragilizadas, mais fracas, até as categorias mais com maior poder de negociação, história, como os metalúrgicos. E a partir de 2003, eu tive a oportunidade de acompanhar um outro tipo de negociação que o movimento sindical iniciava, que eram as negociações quadripartites, tripartites, a Mesa Nacional da Cana, a Mesa Nacional da Construção, o Fórum Nacional do Trabalho, o Fórum da Previdência, a Mesa Quadripartite da Terceirização, enfim, um outro tipo de negociação, né? Eu acompanhei toda a negociação da política de salário mínimo, com todas as marchas, enfim. Mesmo em anos de muita flexibilização, como foram os anos de 1990, as negociações, os sindicatos sentavam na mesa com reais possibilidades de ampliar conquistas, muito mais do que garantir conquistas. Ampliar, negociar redução de jornada, negociar melhores reajustes, enfim. Tinha a base, sim, de sustentação, que é o legislado, que o Adalberto também colocou, é bem verdade, mas sentava na mesa para negociar para cima. Então, isso era uma realidade que a gente vivia. O que nós vemos agora é que os sindicatos, pós-reforma trabalhista,
principalmente, os sindicatos sentam na mesa e para e aqui a gente poderia elencar os vários elementos que levaram a isso, porque acho que tem uma série de condições e tem, inclusive, as condições que passam por esses anos de uma melhor estruturação do mercado de trabalho, de conquistas progressistas. Acho que tem todo um histórico que a gente teria que rever aí, que nos leva à condição que nós vivemos a partir da reforma trabalhista, né? A partir de 2016, na verdade, onde os sindicatos, com uma força já reduzida, tentam segurar os ataques patronais. Na verdade, a reconquista patronal de coisas que ao longo das negociações passadas tinham sido conquistadas pelos trabalhadores ou perdidas pela patronal. Então, eu olhando esse histórico e essa vivência, eu acredito sim num esvaziamento tanto do alcance como do poder da negociação coletiva, principalmente pelos elementos aqui levantados, né? Dessa inversão em toda a base do direito, o enfraquecimento dos órgãos, dos tribunais do trabalho, da justiça do trabalho, enfim. E isso, então, eu me pergunto também, sabe, Dari, sobre se as negociações, elas, como dito aqui, mostrado, os indicadores apontam isso, continuam sendo muito importantes para uma parte do mercado de trabalho regulado, porque a gente também não tem como avaliar o que seria se não houvessem essas negociações, o gasto de energia das direções sindicais nas negociações. Adalberto colocou aqui milhares de negociações no ano, um encolhimento, inclusive, dessas direções sindicais para fazer as negociações. A gente pode intuir que as perdas seriam ainda mais intensas. Tanto isso é verdade que nós, pós-reforma trabalhista, a gente tem, em algumas categorias, um aumento da sindicalização. Trabalhadores vêm procurar os sindicatos para se sindicalizar porque sentiram na sua relação individual de trabalho, essa necessidade. É claro que eu estou falando de um pequeno grupo que a gente teve a oportunidade de acompanhar, mas isso também vem acontecendo, né? Então a negociação, não tenha dúvida, ela continua sendo importante, mas a gente tem discutido internamente no DIEESE, certamente, estou falando dessa negociação tradicional, capital-trabalho, dessa negociação. Ela, desta forma, a tendência ao esvaziamento cada vez maior, e alguém perguntou, mas em que momento a pauta patronal vai parar? Não vai parar. E aí, colando com a leitura que a Paulinha traz, enquanto não desregulamentar, porque a negociação coletiva está sendo utilizada, como aqui já foi dito, para uma nova regulamentação, uma nova legislação, com patamares mais rebaixados. Então, enquanto não chegar nesse patamar que se tem, esse ataque deve continuar. Então, pensar alternativas que para a negociação coletiva, e não sei se o que a gente vê é que as negociações e as greves por categorias, elas não dão conta desse novo momento. Elas não conseguem recuperar o seu papel. Então, pensar como fortalecer a negociação coletiva para proteger a classe trabalhadora de uma maneira mais ampla, isso está na ordem do dia dos sindicatos. Acho que algumas entidades vêm trabalhando isso, vêm refletindo. É muito difícil, porque você, no olho do furacão, que você tem que fazer a defesa do que está ali no cotidiano e pensar o futuro, não é simples, né? Principalmente
considerando todo o histórico aí e certas acomodações que aconteceram ao longo dos anos, mas mesmo quando você olha o movimento grevista, as greves tinham efeito, né, muito mais prático, vamos dizer, em termos de retorno. E você não vê isso, né, hoje, você não consegue da mesma forma. Então, repensar como é que você organiza e fortalece as entidades sindicais para a negociação coletiva de fato, esse é o desafio aqui que está colocado. Eu nem sei se eu passei pelos vários, é que foram vários, na verdade, reflexões, comentários, e que são as questões que nós também temos, né? Por isso, essa mesa, de fato, é tão importante. Quero novamente agradecer muitíssimo aí a participação de vocês, essa possibilidade do diálogo, e dizer que nós estamos lá à disposição no DIESE para continuarmos aí essa conversa. Mari. Obrigada, Patrícia. Mari. Ok, obrigada. Bom, gente, como eu sou a última, eu posso falar coisas polêmicas, porque não vou ter, volta. Não é exatamente polêmicas, mas eu queria problematizar algumas coisas, assim. Falando muito do lugar de quem participa de mesa de negociação desde os anos 90. Primeira coisa, pauta patronal sempre teve. Sempre teve pauta patronal, isso não é novidade. O problema é que a pauta patronal era assim, ela entrava com a proposta, pegava todo o instrumento e falava, bom, isso sai, isso fica, isso tem que alterar aqui, isso tem que alterar ali, isso a gente sempre conviveu com isso. Não é novidade, né? Então, é óbvio que ela vai, em um contexto de mudanças da legislação, ela traz para dentro da negociação, os aspectos interessantes. Ah, quero parcelamento de férias, quero garantir que o banco de horas seja permita o instrumento que ele seja individualizado, e aí vai, isso tem. Segundo, e aí um pouco dialogando com a questão que o Dari chama a atenção, eu acho que tem uma parte do processo que nós já perdemos, que as mudanças que estão se operando no ambiente de trabalho. Isso não é objeto de negociação coletiva. Se a gente pegar, olhar um instrumento coletivo e olhar a vida real, o que está ocorrendo dentro do banco, dentro da indústria, dentro do setor de comércio, não tem isso. Não tem porque as empresas já estão, de forma discricionária, mudando, ampliando e modificando as condições de trabalho. Isso vem desde os anos 90 e vem se intensificando. E com pouca capacidade. E aí tem uma outra questão, claro, que se, de certa forma, se combina com isso. Como o sindicalismo também perdeu muito, vamos dizer, as referências do local de trabalho, também não sabe mais o que está ocorrendo. Então, essas mudanças independem, essas mudanças estão sendo implementadas independente de acordo com a convenção coletiva. As convenções coletivas têm em torno de 200 cláusulas, desde água potável até de direito a ir ao banheiro, né? Porque uma parte é isso, a denúncia agora recente do Rio, do caso da trabalhadora que estava impedida de ir ao banheiro, grávida, ia ter que fazer xixi ali no local. Outra perguntando o que ela ia fazer no banheiro, eu tinha que mostrar, dizendo, olha, eu estou menstruada e preciso ir ao banheiro, mas não quer dizer, nós estamos vivendo esse tipo de condições. Então, você tem cláusulas que reafirmam essas condições básicas. Agora, o que é central, o que está realmente mudando do ponto de vista do ambiente de trabalho, que necessitava ter uma presença na regulação, uma presença do sindicato no sentido de determinar essas condições, a gente está perdendo há muito tempo esse debate. A segunda é que você tem um processo cada vez maior de uniformização dos conteúdos negociados. Eu estava comentando esse tempo com o Dari, eu acabei de analisar 60 acordos de PLR da indústria química e farmacêutica da cidade de São Paulo, os maiores laboratórios
do Brasil e um dos maiores do mundo, analisei 60 acordos, acordos de PLR, todos idênticos, idênticos. Seguem o mesmo padrão, o mesmo padrão. Quem recebe, quem não recebe, forma de pagamento, o mesmo padrão. Inclusive, dependendo, claro, dos setores econômicos, você tem que homogeneizar, porque você também, como a remuneração variável é um elemento central para reter, entre aspas, talento ou pessoal qualificado, se alguém melhora o seu PLR, o outro também tem que melhorar para poder manter. Os acordos são idênticos. Não tinha quase nenhuma mudança. Tudo salário nominal, tudo quem é que recebe, quem não recebe, quais são... Então, assim, e para um conjunto, então nós também temos um processo progressivo, primeiro de homogeneização dessa pauta, e tem um elemento também, que a Patrícia conhece muito bem, é que nas últimas décadas você foi vamos dizer, estabelecendo uma relação com o setor patronal de certa camaradagem, certa camaradagem. A negociação coletiva não é decidida na mesa, de forma alguma, ela é decidida no bar, um dia antes, ou num restaurante. Muitos se decidem dessa forma. Uma camaradagem no sentido que, olha, não mexe com o que está na convenção coletiva, garante a reposição integral da inflação com um ganho real, e a gente continua fazendo de conta que não está vendo o que está acontecendo no ambiente de trabalho. Eu não quero generalizar de maneira alguma, mas tem isso. Tem os setores, inclusive, que quem pode fazer isso é justamente os setores mais estruturados, setores mais organizados, né? Que vão criando também uma cultura de negociação, que vão estabelecendo regras em relação, olha, a gente negocia 20, 30 anos nessas condições. Então, por que a questão da organização local do trabalho não pegou? Porque não interessa nem para o sindicato, nem para o patronal ter alguém no local do trabalho lá enchendo o saco quando ele pode negociar diretamente com os sindicatos. Por outro lado, claro, aí tem um outro debate que não é tema dessa mesa, que é a crise do sindicalismo, né? A dificuldade de se, vamos dizer, de enfrentar esse contexto. E hoje o debate central do sindicalismo é isso, nós temos que ampliar a representação, nós temos que colocar terceirizado, MEI, PJ dentro da representação, ampliar, bom, não é só ampliar como sócio, qual é a agenda, qual é a proposta para eles, o que, que tu tem para oferecer a eles? Logo que acabou a reforma trabalhista, logo depois da reforma trabalhista, um debate enorme em relação à questão da sustentação, e uma pressão enorme para restringir a negociação ao campo de quem, de fato, vai pagar pela negociação coletiva. Os sindicatos começam a criar formas, estratégias cada vez para sobreviver a essa crise. Então, taxa banco de horas, taxa PLR, de todos os acordos de PLR que eu analisei, tinha dois que não tinham uma taxa individual pelo acordo de PLR. Todos tinham, todos. Assim como os acordos que estão sendo feitos e assim como outros acordos também que a gente viu na nossa pesquisa. Então, assim, eu acho que também, digamos que as formas como isso vão se organizando, as formas como vai se enfrentando os contextos, ele tem que ser muito observados a partir, claro, da estrutura econômica, do setor, da capacidade ou não de fazer enfrentamento, o setor bancário é uma referência importante. Eu participei de uma plenária agora no sábado de manhã, das 9 às 13 horas, com os bancários de Porto Alegre, com os 270 trabalhadores de base, 270 às 9 da manhã. Não sei se eles conseguiriam fazer isso numa assembleia, provavelmente não, mas conseguiram colocar 270 pessoas das 9 até 1 da tarde para discutir, era uma conferência para discutir estratégia de campanha salarial. Então, está tendo coisa nova por aí? Claro que está. Esses dias participei de uma da POS, que tinha quase 300 pessoas, no sábado de manhã. Então, assim, tem coisa importante que está acontecendo, tem. Agora, eu acho que o elemento central aí em relação à discussão de disputar as relações de trabalho, as formas como o trabalho está se organizando, as mudanças da gestão do trabalho, nós estamos perdendo esse debate. Já faz tempo. Nós estamos entrando pelas beiradas, nós estamos lá, impõe limite, coisa intermitente, não sei, o teletrabalho. O teletrabalho é um aspecto central dessa relação, talvez um dos mais importantes relações de trabalho.
mas a gente está perdendo de feio, de goleada, essa discussão. Só ver o que está acontecendo, os bancários petroleiros. Participei de uma atividade dos petroleiros há 2 semanas atrás, uma mesa da FUP. Qual era a reclamação? Bom, nós não representamos mais ninguém. Está tudo privatizado, terceirizado, e a gente está representando o quê? Estamos representando, acho que, menos de 1/3 que representava antes de 2016. Está definhando, não sabem qual é. 50 mil pessoas. Isso, exatamente. Tu viu, né? Porque tu entrevistou ele, tu viu como é que foi, como é que é o quadro. Então, é isso, assim, acho que tem, na verdade, eu não tenho resposta para nenhuma dessas questões, mas eu tenho, assim, eu acho que a gente tem uma agenda de pesquisa aí muito extensa e muito importante ter ser feita. E, assim, a gente conversa muito lá no CESIT, conversa muito com o Dari, com a Paulinha, a gente precisa aprofundar os nossos estudos setoriais, é ali que a gente, inclusive, vai tirar mais elemento para poder entender esses processos de mudanças que estão ocorrendo. São muito desiguais, são diferenciados, não são equilibrados. Mesmo essa questão, para encerrar, sobre a questão da saúde agora na Covid-19, vários assinaram protocolos de adesão, porque, na verdade, é o seguinte, ó, o setor patronal até topa, mas ele falou, mas eu não posso obrigar a empresa a assinar. Então, a gente faz um protocolo de adesão e manda para as empresas, se as empresas querem aderir o protocolo de adesão. Então, essas são estratégias que vão sendo forjadas para dar um pouco de conta do que é o problema, o tamanho do problema, né? Bom, é isso, Paulinha, acho que encerrei com essas coisas não muito animadoras, né? Mas que eu acho que é o mundo que nós estamos vivendo hoje, né? Sindical. E aí tem que aprofundar. Muito bom, muito bom. Obrigada, Mari. Obrigada, Adalberto. Obrigada, Patrícia. 9h, a Bárbara está ali desesperada, olhando para mim, dizendo, chega, deu. O papo está bom, a gente precisa conversar mais sobre isso, mas em um outro momento. A gente, né? Pode ficar até as 10, Paulinho. Eu passo a palavra, então, de volta aos organizadores. Pedro, Igor, vocês estão com a gente. E agradeço a todos. Boa noite, gente. Bom descanso. Tchau, Patrícia. Bom vê-los. Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Prazer, obrigada. Parabéns. Deixa o Pedro falar antes de ir embora. Acho que só para encerrar, a gente convida aqui vocês para, na próxima terça-feira, continuar no Esquenta da Beth e esperamos todos vocês semana que vem. Tchau, tchau, gente. Um abraço. Tchau, gente. Boa noite, obrigada. Da Beth, do Esquenta Beth, dia 31. Imperdível.